todo mundo assistindo com a terceira potência, vai! Te espero, Rony, linda. Te espero no salão. Aeroporto em cima, e no sol do verão. Filho, te espero no cerrado. Vou na vida de uma vida. Espero brigar quando o sol for.
parte legal, porque para eles estarem aqui, para eles batalhar, muita mãe deixou seus filhos correr para baixo, correr para baixo. Qual é o fator? Vai lá. Yeah.